Alô, galera, estamos na estrada, chegando para nossa revisão presencial. E eu tô contando com a tua presença lá. Porque tu sabes, nós vamos te dar a questão da prova, tá? A revisão vai ser de manhã, vai ser de tarde, só não vai ser de noite porque tu precisas descansar, né? Bora lá que a gente ainda tem ingresso, né, Emerson? Exatamente, professor. A gente conta com a tua presença. Hoje, ao longo do dia, você pode adquirir seu ingresso. Amanhã também, na hora lá, a gente vai estar vendendo ingresso. Mas corre que tá todo mundo desesperado atrás desse ingresso para ver aqui português, noção de direito, conhecimento geral, legislação. E nós não esquecemos, adivinha de quem? Do Gordinho Gostoso, ele está conosco, viu? Não tem problema, são pouquíssimas vagas, mas tenho certeza que vai sobrar vaga para você. Venha conosco, é o dia, amanhã. O evento é no Atlantic City, no mesmo auditório, no Helena Souza, tá? Então você pode chegar lá às 6h30 da manhã, que nós já estaremos lá vendendo amanhã, tá bom? É isso, pessoal. Petrone, seguinte, vamos baixar esse preço aí do à vista lá? Vamos baixar. Vai ter promoção! Da tribo lá, vamos deixar a gente baixar? Rapaz, é quem manda aqui somos nós. Vamos baixar o preço normal. Preço normal. Preço era normal. 50 lá. Era 50, vamos lá. Agora 40. Vai ser 40. Mas só pra quem for... Só os primeiros. Pra quem for com trocado também. Isso, dinheiro trocado, hein? Só dinheiro levar trocado. Os 40 reais trocados. Se levar 50, não vai ter 10 reais de troco. Mentira, vai ser pra todo mundo. Bora lá o que a gente tá tirando, então. Desconto. Bora lá. Bora pra estrada. Aprovação garantida. Vem com a gente. Vem.